pessoal, Caio Cooper aqui para mais um vídeo para vocês. E hoje, galera, o campeão que a gente vai aprender a jogar é a Ahri, beleza? Então vamos lá, galera. Primeiro eu só peço que vocês deixem um like, tá? Para ajudar e fortalecer o canal, beleza? E deixe seu gostei caso eu tenha ajudado vocês hoje, galera. Então vamos lá, pessoal, ó. Aqui tá a Ahri, né? Como vocês bem conhecem, tá? Primeira habilidade dela, ó. Vou ler para vocês aqui, tá? Deixa eu só aparecer aqui. Ó, Orbe da Ilusão. Lança uma orbe que causa 150 de dano mágico ao partir de... E 150 de dano verdadeiro voltar. Ou seja, ela lança uma bolinha aqui, galera, ó. Que dá muito dano. Só que dá bem mais dano na volta, ó. Viram? Como vocês podem ver, ó. Deu 226 de dano. Na ida vai dar... Ó. Viram? Então isso aqui dá muito dano, galera. Muito, ó. Vocês podem fazer o seguinte. Podem até fazer isso correndo, ó. Vocês podem ver. Podem até fazer isso correndo que, ó. Dá pra vocês pegar o cara. Vou dar um exemplo. O cara tá fugindo. Vocês fazem isso, ó. Um exemplo. Tem um cara aqui na minha frente vindo. Vocês fazem assim, ó. Opa. Vem aqui, colega. Então vamos pra segunda habilidade dela. Ó. Segunda habilidade dela é Fogos de Raposa. Lança 3 Fogos de Raposa que buscam inimigos próximos e causa 150 de dano mágico. A Ahri recebe 40% de velocidade de movimento que decai ao longo de 1,5 segundos. Inimigos atingindo por vários Fogos de Raposa sofrem 30% de dano a cada Fogo de Raposa após o primeiro. Ou seja, vocês vão usar isso aqui e ainda vão ganhar uma velocidadezinha, ó, de habilidade, de velocidade de movimento, viram? Ó. Então isso aqui é muito bom, porque é o seguinte, vocês estão batendo no oponente, vou dar um exemplo, ó, ativou, vai jogar 3 bolinhas no oponente, isso vai dar muito dano, tá, galera? Ó, dá um exemplo pra vocês, ó, viram? Isso dá muito dano, cara, muito. Então vocês, ó, se quiserem jogar isso no oponente antes de chegar perto, só apertou, já foi automático, viram? Ó. Novo, show de bola. E a terceira habilidade, galera, é o charme, é o encanto. Ó, manda um beijo que causa 137 de dano mágico, encanta o primeiro inimigo atingido, fazendo-o andar na direção de área por 2 segundos. Ou seja, galera, você vai jogar isso aqui no cara, ele vai, vai voltar na sua direção, ó. Ó, fiquem olhando. Viram? O aronguejo? Claro que esse boneco alvo aqui não vai, ó. E foi sim, caramba. Então, galera, ó, vocês vão estar aqui. O oponente de vocês vai estar passando por engano aqui, não sei, né? Vocês tacaram, ó. Usaram a primeira habilidade, ataque básico, segundo, tá morto, galera. Tá morto o oponente, resumindo. Mas, enfim, e vamos pra quarta habilidade dela, que é a ult, que é a ultimate dela, ó. Impérito espiritual. Avança e causa 100% de 20 de dano mágico aos 3 inimigos próximos. Precisa congelar até 3 vezes, em até 10 segundos antes de entrar em tempo de recarga. Ou seja, galera, ó, isso aqui é muito bom porque... Vocês vão apertar, ela vai pra frente, vai dar um avançozinho, ó. E vai dar muito dano, ó. 1, 2, 3. Viram? Então isso aqui é muito bom, ó. Tacou isso aqui, jogou. Jogou isso aqui, ó. Jogou, usou isso aqui. Usou os 3, ó. Acabou, galera. Tá com incendiar. Já deu muito, você já deu muito dano, galera, no oponente de vocês. Beleza? Ó, vou dar um exemplinho aqui. Vem cá, ó. Podem ver que ele me segue quando tá com isso. Ó, apertaram isso aqui. Beleza, galera, deu muito dano. Agora eu vou ensinar vocês a fazerem os itens, tá? A buildar, no caso, a build da Ahri. Beleza, galera? Vamos voltar pra base. Ó. Aqui no recomendado, galera, é o Mago Supremo. Ó, primeiro item é um Eco de Luden. Beleza, 80 de poder de habilidade, mais 300 de mana máximo e 10 de aceleração de habilidade, ou seja... Quando você se mover ou conjurar uma habilidade, você vai ganhar acúmulo de discórdia, né? Quando a discórdia chegar a 100, sua próxima habilidade de dano ou ataque fortalecido causará 100% de dano mágico adicional. Mais 10% ao alvo e a 3 inimigos próximos. Isso aqui é um dos itens essenciais para a Ahri, galera. Porque ele dá mana e dá muito poder de habilidade, entendeu? Ladrão de almas desperto, né? Isso aqui também é muito bom. Eliminações únicas. Eliminações únicas concedem 3 de aceleração da ultimate até o limite de 15 após 5 acúmulos. A aceleração da ultimate reduz o tempo de recarga de sua ultimate da mesma forma que a aceleração da habilidade a faria, ou seja, é bom também. Isso aqui vocês vão dar um avanço, ó, vai dar um avançozinho no campeão de vocês, né, pra fugir ou pra perseguir alguém. E galera, tem um Rabadão, tá, Capuz da Morte de Rabadão, 130 de poder de habilidade, excesso. Aumenta o poder de habilidade de vocês em 40%, também é essencial, cara, isso aqui é anticura. Faz uso corta cura, beleza?
a campeão que se cura muito, né, já diz o item. E isso aqui vai dar um pouco de penetração mágica, né, galera? Um pouco não, 40%. Essa habilidade e 40% de penetração mágica. Beleza? Então vamos fechar a build dela, né? Vou dar um exemplo pra vocês. Vou fazer surgir as tropas aqui, ó. Pra poder mostrar pra vocês. Beleza? Ó, as tropas estão surgindo, né? Vamos selecionar o campeão aqui, porque tem como. Beleza? Mudar campeões, ó. Tá selecionado na Lux, mas eu vou colocar o Ziggs como exemplo. Beleza? Show de bola. Agora vamos lá, ó. Vamos lá, galera, pra lane, tá? Gente, vamos subir o nível do Ziggs também, porque senão a gente vai matar ele muito rápido. Show. Eu sempre confundo clicando ali. Prontinho, galera, ó. A gente vai fazer o seguinte, ó. Vai usar o charme do Ziggs. Opa, errei. Ó. Já matamos, galera. Viram? Então a área é muito apelona, galera. Muito apelona mesmo, tá? Mas também a gente tá com item, então a gente tá bem mais forte que os Ziggs, né? Então vocês vão usar essa orbe aqui nos minions pra poder limpar a rota, ó. Vai usar os três coisas. E ó, acabou. Beleza? Vamos usar esse aqui pra poder destruir a torre, ó. Vou atrás dos Ziggs, ó. O que acontece, ó. Então a gente... Você derrota seu inimigo muito rápido, galera. Com a área, ó. Muito rápido mesmo. Beleza? Vou levar isso aqui pra gente destruir logo esse jogo, tá? Vamos acabar com isso aqui. Vem de novo, Ziggs. Show de bola, ó. Você está no Killing Spring. Tá no Killing Spring, sim. E galera, basicamente jogar com a Ahri é bem fácil, tá? No geral, não é difícil, tá? Só como eu falei pra vocês, ó. Vai até o inimigo, jogou o charme, usou a orb, matou. Beleza? Como eu falei, não é nada difícil, galera. Nada, nada difícil. Tá certo? Vou levar essa torre aqui e destruir logo pra gente dar GG. Beleza? Pra gente concluir o tutorial, porque esse vídeo foi bem explicativo, né? Que eu pude fazer pra vocês. Vou matar o Ziggs mais uma vez, que eu gostei de matar o Ziggs, galera. Essa partida tem que acabar com você, cara. E galera, o vídeo foi esse. Beleza? Eu tô só encerrando aqui, tá? Eu espero que vocês aprendam a jogar com a Ahri de verdade, porque não é difícil. Beleza? Fiquem bem aí, fiquem com Deus. Se inscrevam, deixem seu like, né? E acompanhem os próximos vídeos. Beleza, galera? Tamo junto e até a próxima. Vitória!